Oi pessoal, os cisnes são aves aquáticas da subfamília Ancenidae, que inclui também os gansos. No seu conjunto formam o gênero Cygnus, sendo caracterizados pelo longo pescoço e por patas curtas. Veja nesse vídeo os mais lindos tipos de cisne que existe e você nem sabia. No número 1 temos o cisne branco. Cisne branco é uma espécie de cisne nativa da Eurásia. É uma ave não migratória, mas foi introduzida na América do Norte e em outras regiões como animal ornamental de jardins. Pertence à família Anatidae, a qual também pertence aos patos e gansos. No número 2 temos o cisne negro. O cisne negro é uma ave aquática australiana. A ave é oficial do estado da Austrália Ocidental. Pode ser encontrada em todos os estados da Austrália. No número 3 temos o cisne bravo. O cisne bravo é um cisne nativo do hemisfério norte. É um animal nacional da Finlândia e aparece nas moedas finlandesas de 1 euro. O cisne bravo é idêntico em aparência ao cisne de Bewick. No número 4 temos o cisne pequeno. O cisne pequeno ou cisne da tundra é uma ave da niche no Ártico, mas que migra longas distâncias a fim de passar o inverno na Europa, China, Japão e Estados Unidos. As crias acompanham os pais nessa migração com apenas 3 meses de idade. No número 5 temos cisne de pescoço preto. O cisne de pescoço negro é uma ave típica do sul da América do Sul. O cisne de pescoço preto pode figurar na lista das preciosidades ornitológicas, distribuído pelo sul do Brasil e Chile. É também encontrado no Uruguai, Paraguai, Argentina, Terra do Fogo e Ilhas Malvinas. E esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, inscreva-se no nosso canal. Tchau!